Vieram me dar azar. Aí, ó. Ó o bichão aí. Vai ter um vídeo maneiro, hein, ó. Ó. Carinha aí, ó. Michel Custom Road. Já tá testado e aprovado. Ó, agora, vai pra vida, hein? Vai pra vida, hein? Ó. Parabéns, João. Show de bola, show. Espetáculo. Valeu, valeu. Aí, João. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, boa tarde. Aí, João, é só você chegar, ó. É só você chegar, hein. É um monstro, hein. Deixa ele voltar. Ó, chegar entrou macio, hein? Cadê o bichão? Cristiano é o rei do... Rapaz. Do roubado, não tem jeito não, cara. Não é de ó. Keller Bates aí, levanta mais ele. Espetáculo aí, ó. Na boca dele. Olha o Keller Bates aí, ó. Bom, tava lá no caiaque, mas vim pra cá, né? Não tem jeito não. Chegou o João aí. Mas dá sorte, né, João? Vamos lá, vamos ver o que que sai aí. Tira rápido. Mais um aí do João, ó. Medindo pela vara, hein? Não, e tira a foto, tô tirando a foto. Da tela do celular. Fala aqui na tela do celular, rapidão. Não entendi. Cola aqui na tela do celular, a foto da foto. Show. Show de bola, ó. Vai para a vida. Espetáculo, cara. Espetáculo. Olha o tamanho do robalo. Parabéns, João. Esse já é o quinto, né? Quinto. Tá vendo aí, hein? Foi pra vida, hein? Mais um, hein? Virou festa, hein? Já tá dentro. Pô, você solta, ele pega, acho que é o mesmo. Aê, Rodrigo! Permite que ele tá aqui. É minha. Aê, Rodrigo, ó. Ó o bichão na boca dele aí, ó. É.
Bom, amigo do canal, encerrando aqui. Saí com o caiaquim, vim pescar na beirada do canal, a turma tá toda lá indo, ó. Pegaram muito robalo. Eu vim com material um pouco despreparado para isso, já não peguei tanto. Eu tava mais com material de caiaque e acabei ficando sem. Mas a turma tá aí firme e forte. Saíram, se eu não me engano, 8, 10 robalos aí, tudo acima de 60. Robalo monstro mesmo, monstro. Bacana, né? Eu tô indo embora. A turma vai insistir um pouco. Muito peixe pro canal. Mesmo quando solitário não pega, fica feliz pelos amigos aí.